Fala galera, beleza? Aqui é o Vinícius Rodrigues, hoje eu tô começando mais um gameplay aqui de FIFA. Galera, tinha uma semana que eu não postava vídeo no canal de gameplay. Vídeo da internet eu posto direto, mas sem postar de gameplay também. Tô nessa conta aqui, 92, bom jogo. Com o time do Real Madrid, ó. Tem um vôlei, não sei se não. Peguei, cara, eu peguei o Modric. Peguei dois jogadores da Copa do Mundo aqui até agora. Gastei 3 milhões, peguei o Modric e o Mário Hernandes. Lateral direito. Olha o ritmo, a relação do cara é bom. Agilidade, defesa física lá. Jogado importante. Esse jogador foi um dos melhores durante a Copa do Mundo 2018. Faz parte do time de torneio. Faz parte do torneio. Você segue não, o cara pegou meu celular, mandou ele para nível 90. Era 86, preste, ó. Agilidade é boa, finalização, passe. É, ele é bom. Estou agradado, seleção da temporada F. Tá na seleção da temporada da segunda divisão da Inglaterra. Melhor Modric, velho. Modric 93. Tá, porra. Nossa, esse cara é bom, hein? Agora não importa, jogador. Foi um dos melhores durante a Copa do Mundo. Ah, Modric, todos os campeonatos que ele joga, ele é o mais importante, né, porra? Olha o passe, 105, agilidade, 107. Ritmo 96. Finalização 88. Defesa 92. Física 79. Doido, né? Ele é bom de finalização, ritmo quase 100. Ele é volante, ele ajuda mais na zaga, ele é no ataque. Eu peguei ele, meu time já foi pra 92, tem um player ali, ó. Deixa eu ver um bagulho aqui. Ó, o player não é melhor que você seguir, não. Não, o Chão não ganha nenhum, meu Deus. O Chão tá onde? Deixa eu ver detalhe. Ganha nenhum também só. É, realmente esse signal tá bom, hein? Temporada termina em 20 horas. Quem joga do Zoro? Nossa, tem que gastar 1000 FIFA points, cara. Pra você pegar um jogador ouro. É brincadeira, hein? Vou jogar umas partidas de ataque. Eu tenho duas contas, né? Todo mundo sabe, eu tenho uma conta 92 e uma 95. As duas, uma eu tô na lendária 3 e a outra eu tô quase na lendária 2. Deixa eu fazer uns 5 jogos aqui de ataque. Dois de ataque rapidão, é 1 minuto cada jogo. Um minuto e meio. Passa rápido. Só que você chega na lendária, é foda. Só pega time nível 95, 97, 98. Pega time nível 100. Não pega um time abaixo de 80 aí, 93, porra, Messi 96. Ele pegou o Messi da Copa do Mundo. Como que ele conseguiu fazer isso? Meu Modric é melhor que o Messi dele. Messi de 95, meu Modric é 97. Caralho, eu perdi, velho. Sei não, hein. Me meteu gol. Como que a gente tá caindo? Tô perto no roteador. Pique, é doido, né? Tá travando também pra caralho. Toca o ar. Isso, vai, Volante. Isso. Cara, tem um Quaresma, velho. Ixi, o elenco dele é um monte de jogador da Copa do Mundo. Eu peguei só dois nessa conta e um na outra. Peguei pouco jogador desse último evento aí. Essa bosta também fica. Nossa, que desgraça. Não gostei desse torneio, não. Cara, a internet tá boa. Vamos seguir num. Se é 94, puxa o pé canhoto. Chuta, pênalti. Esse aí foi pênalti. Modric, capitão. Por enquanto, né? Messi, pra um time de off. Meu elenco tá bom, velho. Tem Modric, Neymar. Desgraça. Vou perder. Cara, tem um Dele Alli também deve ser bom. Dele Alli nessa conta aqui tá um lixo. Ao ar? Nossa, eu vi essa bola entrar, mas já perdi. Não tem como meter dois gols, não. Aí, ó. Que desgraça. Ó.
Vou sair da lendária se continuar do jeito. Tomara que um time fraco. Quer pegar time forte? Vamos ver. 94. Ah, porra, Mané, Douglas Costa. Lukaku. Tô fudido. Mas eu vou tomar 10 gols. Mas tá travando muito. Eu achei que só o PS travava. FIFA também, mas não é o jogo, não é a internet, pô. Tem um link só da TOTS. Ixi, o link dele é tudo da TOTS. Gol, Voland. Ô, goleiro, filho da puta. Mojo no cruzamento. Vou perder, tá travando muito, cara. Mas o Wi-Fi tinha que tá bom. De Vrij. Estou tudo errado, caralho. Aí, pelo menos o Arnold meteu um gol. Tem que meter um mínimo 5 gols, velho. Ah, nossa, esse signal lixo. 4. Vixe, velho, tão feio, hein? Olha aí o gol que eu tô perdendo, gol fácil. Tô que nem o Flamengo contra o São Paulo. Nossa, amor, seu nível é tão bom, cara. Ave Maria. Falou, galera, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo.